O que foi isso? Alia. Será que eles estão aqui? Eu não sei, Joy, mas fica aqui. Não sai daqui, tá me ouvindo? Fica aqui, Joy. Peraí, o que você vai fazer? Não vai lá não, por favor, Rafa. Joy, me escuta, fica aqui, tá Rafa, bom? Eu... Joy, fica aqui. Ana, você vai ficar aqui e não vai fazer nenhum barulho. Por favor, Ana, fica quieta e fica aqui. Você tá de brincadeira, você não vai lá fora. Você levou o tiro, por favor, não vai lá fora. Max, por favor, por mim, não vai lá fora. Promete, Ana, promete que você vai ficar aqui e vai ficar em silêncio. A gente tem que saber quem é esses caras. Vai ficar tudo bem. Eu tô... Max, por favor. Max, por favor. Max, peraí, você... Pra quê? Max, abre essa porta. Max, você tá aí? Max, você tá aí? Max, por favor. Abra a porta, Max. Max, abra a porta. Por favor, abra a porta. Fica quietinha, gatinha, senão você vai se arrepender. Fica na sua. Eu não quero te machucar. Uau! Que cara tão difícil. Você é difícil de se achar. Você é durão. Do jeito que me contaram. Será que também sabe lutar? Do jeito que me contaram? Não se preocupe. Ela vai ser a próxima. Foi mal. Machucou? Agora, imagina o que eu vou fazer com ela quando eu terminar com você. Me imaginou, né? Aí, cara, eu não sei o que você quer, mas a gente pode conversar numa boa. A gente só relaxa e solta a arma. Que eu prometo, eu não vou fazer nada com você. Conversar? Você acha que eu quero conversar com você? O que eu quero, você não pode me dar. Chama seu amigo e a sua irmã. Aí a gente conversa. O que vocês querem com eles? Não é da sua... Perdeu, seu cuzão. O que tá acontecendo aqui, Rafa? Alia, calma. Calma. Olha pra mim. Calma. Calma. Vai ficar tudo bem, tá? Ai, fala sério, eu tava com o coração na mão. Eu pensei que eles dois iam ser assassinos. Tudo isso me deu fome, eu vou pedir comida. A gente tem que parar de se encontrar no hospital. Isso não tá dando certo, não. Olha, eu quero uma garrafa de vinho, quero morango, também quero um pedaço de frango assado.
Então me diz, você quer que a gente se encontre aonde, hein? Na minha casa? Cala a boca, que a gente não veio pra cá pra discutir. Fala sério, meu irmão. Que porra é essa, hein? Qual é o problema de vocês? Será que a gente não pode ter um pingo de paz, não, é? Você quer ter paz com a mulher do seu patrão? Atira logo nele. O quê? Oh, meu Deus. Pare de chamar pro Deus. Me diga logo onde foi que vocês levaram aqueles dois. Por favor, me deixa eu ir, por favor. Cala sua maldita boca e fala logo onde você deixou ele. Tira logo nela. A gente acha de outro jeito. Tá bom. Eu digo. Olha, a gente deixou ele na rua São José, número 25. Mas por favor, não me mate não, por favor. Tá vendo? Não foi tão difícil assim. Você deveria ter dito ao seu marido que não queria mais viver com ele. Era melhor do que ter vivido desse jeito. Mata ela. Peraí. Você disse que não ia me matar. Você prometeu que não ia me matar. Não faça isso. Por favor. Por favor, não faz isso não. Não! Puta maldita. Por causa de uma dessas que eu não me casei. Vamos sair daqui. Agora a gente sabe onde eles estão. A gente precisa ir. Eu tô bem. Não se aproxima de mim. Ana, eu sei que você tá com raiva e...
Eu entendo. Mas a gente precisa ir embora daqui. Então vem. Eu ajudo você a se levantar. Eu posso me levantar. Mas não toque em mim. Que porra, Ana. Isso não é hora pra isso, Ana. Será que dá pra você entender isso? Ana. Você acha que eu queria fazer isso, Ana? Você acha que eu queria ter me machucado? Eu sei que não é sua culpa e sei que você não queria ter se machucado. Mas eu fiz uma promessa e eu vou cumprir ela. O quê? É, isso aí mesmo que você escutou, Max. Eu fiz uma promessa e eu quero cumprir ela, então me solta. Como é? Olha pra mim. Do que porra você tá falando? Que promessa você fez? Você tem sua crença, Max, e eu tenho a minha. Eu prometi que me afastaria de você. Se você saísse vivo dessa. Qual é? Você pode fazer a promessa que você quiser, mas não me envolve nela. Só que você já tá envolvido. Eu não quero saber. Eu não mandei você fazer promessa nenhuma. Mas eu já fiz e já tá feita. Então eu vou cumprir ela. Que caralho você quer dizer, Ana? Fala logo! Você acha que eu queria ter deixado você aqui dentro, trancada? Você acha que eu queria me envolver com essas pessoas? Você acha que é fácil pra mim, Ana? Você acha que é bom levar um tiro? Hein? Você acha que eu tô brincando aqui? Eu tô todo machucado porque você acha que eu quero isso? Eu não acho nada. Mas eu também não quero que você faça mais nada por mim. Se você não se importasse comigo, você não estaria assim. Me desculpa, eu não deveria ter gritado. Solta o Max, por favor. Ana, você tá falando sério? Tô, Max. Eu tô falando muito sério. O Johnny tá vindo me buscar. Eu vou com ele. Você e o Rafael podem proteger a Joy. E ele pode me proteger. Cuida dos seus machucados, Max. E tenta não se machucar mais. Feeling my way through the darkness. Ana. Guided by Ana. A beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time finding myself, and I didn't know I was lost. Hope I get the chance to travel the world.
could stay forever with you. Not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone. And love is the prize. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up. Olha só, eu já te falei, eu tenho namorada, agora eu tenho compromisso e eu não tô ficando mais com ninguém. Não vem com essa não, porque eu não acredito em você. Eu sei que você não tem namorada, você não é pessoa de estar namorando. Fica comigo, vai, você vai gostar. Só que agora eu sou um homem de compromisso, tá? E agora eu tô namorando e eu não vou ficar com você, eu sinto muito. Então tá, me prova, quem é sua namorada? Porque eu sei que você não tá namorando. Vai, me diz. Quem é a sua namorada? Se você me dizer e me mostrar quem é ela, eu te deixo em paz. Ela. Quem é ela? Aquela ali. Ela é a minha namorada. Fala sério. Ela é sua namorada? Ai, ai, você me fez rir agora. Então tá, você não acredita, então veja. Ô amor, vem cá. Eu, hein? Caralho, você precisa me ajudar agora. O que é que ele quer que tá olhando pra mim? O que é que deu nele? Eu acho que ela não escutou. Eu vou lá perto dela. Você tá de brincadeira. Então veja com seus próprios olhos. Amor, por que você demorou tanto? Hã? O que que... O que foi, amor? Oi? Olha só, eu preciso de ajuda. Oi? Dá pra você fingir ser minha namorada? O quê? Por favor. Você tá falando sério? Você tá pedindo que eu seja... Olha só, eu prometo, se você fingir, só por hoje, eu prometo a você que eu faço o que você me pedir. Você tá me pedindo pra eu ser sua namorada? Você tá me zoando, só pode ser. Olha só, só por hoje eu preciso que você faça isso por mim. Essa garota não sai do meu pé. Faz isso, por favor. E o que eu tenho a ver com isso? Quem mandou você ser galinha? Carai, será que não dá pra você me ajudar não? Eu nunca te pedi nada. Então tá, me diz uma coisa, o que é que eu vou ganhar com isso? Carai, como você é mesquinha, hein? O que você quiser eu te dou. Então tá, um abraço serve pra mostrar que a gente tá namorando? Eu acho que sim, ela vai acreditar. Olha só, isso não sai daqui, tá? Espero que ninguém fique sabendo disso. Com certeza, ninguém vai ficar sabendo porque eu não vou deixar. Nada de beijinho, tá bom? E quem falou aqui em beijo? Você sugeriu dar um abraço, não foi? É, foi. Então, vai ser só isso. Então tá bom, vamos acabar logo com isso, por amor de Deus. Que palhaçada, hein? Você quer se livrar de uma garota? Ah, nunca imaginei. Que eu ia viver pra ver isso. Você querendo se livrar de uma garota. Ai, cala a boca e me abraça logo. Ai, que saudade, meu amor. Eu não tava vendo a hora de ver você. Olha só, a mamãe convidou você pra gente comer lá hoje. Vai ter um filme muito bom na televisão. Que tal você aí pra gente assistir juntinho, hein? Como um casal maravilhoso que a gente é. Você tá exagerando demais. Quer que eu acabe com você? Ai, meu amor, claro. Eu vou sim assistir o filme com você. Eu também tô muito afim de assistir esse filme. É, que só bom. Que eu primeiro tenho que falar com meu pai. Fala sério, você quer mesmo que eu acredite nessa palhaçada de vocês dois? Você acha mesmo que vai me enganar? Você acha mesmo nisso? Você fica com a metade da escola e quer que eu acredite que agora você tá namorando. Você fez o que quis comigo e agora... Tá querendo me fazer de otária? Você acha mesmo que vai me enganar com esse papinho idiota? Você acha mesmo, né? Olha só, eu não quero te enganar. Eu só arrumei uma pessoa e agora estou apaixonado por ela. Quero ficar com ela agora e...
Eu não tô mais pegando ninguém. É só isso. Custa você acreditar? Me desculpa se eu me aproveitei de você. Desculpas. É isso que você tem pra me dizer? Desculpas. Não, meu querido. Eu não aceito suas desculpas. Eu quero outra coisa. E você vai me dar. Ou você me dá, ou você vai se arrepender amargamente. Porque eu vou fazer um cabaré na escola. Eu vou te defamar de todas as formas. Você não imagina o que eu posso fazer pra acabar com você. Olha, garota, eu não sei. Mas a gente tá namorando e é sério. Ele até pediu a minha mãe pra namorar comigo. Se você não acredita, a gente leva você lá na minha casa. Melissa, para de mentir. Você talvez não me conhece, mas eu te conheço muito bem. E sei que você odeia o Matheus, por ele ser um galinha. É, antes eu odiava o Matheus, sim. Ainda odeio às vezes, mas eu também gosto muito dele. E a gente começou a namorar. Olha só, e se você quiser defamar ele, vá em frente. Ninguém vai acreditar em você, porque você tá parecendo uma psicótica. Atrás de um cara que não quer nada com você. Fala sério. Eu não acredito que vocês estão juntos. Eu não acredito nisso. Ai, porra, Matheus, esse tempo todo que eu gosto de você. Aí você vai procurar uma que te odeia. Sabe o que mais? Eu não vou mais perder meu tempo com você, Matheus. Você não vale nada mesmo. É. Então foi isso. Se livramos dela. Então dá pra você soltar minha mão agora. Ei, espera. É, valeu por ter me ajudado. Não preciso agradecer, porque você vai me pagar muito bem. Ainda me pergunta por que eu não sou educado com essa garota. Porque ela é uma estúpida, idiota e não ajuda ninguém. Ai, custava nada. Ai, ela ter feito isso. Precisava mesmo passar na cara que eu tinha que pagar a ela. Credo, que menina mal-humorada. Por isso que ela não arruma namorado. Ainda bem que isso é só uma mentira. Imagina se fosse verdade. Quem que tinha que aguentar ela? Eu? Por misericórdia? Fala sério. O que é que deu nele agora? Aí, cara, tá tudo bem? Por que você tá aqui parado falando sozinho? O quê? Eu não posso falar sozinho, não? Aí, cara, eu só quero ajudar, espera aí. Só o que faltava. Nem falar sozinho eu posso mais? Eita, eu só quero ajudar. Eu não imaginava que as coisas estavam tão sérias desse jeito. Fala sério. Eu tenho a pena da Ana. Que história é essa, Ana? Você tem que vir com a gente. Não ficar com o Johnny. Joey, ele é o melhor segurança que meu pai tem. Eu confio nele. Você tá querendo dizer que não confia na gente, Ana? É isso? O Max tá todo machucado pra te defender. E esse é o problema. E eu não quero que ninguém mais se machuque. Eu não quero que ninguém mais se machuque por minha causa. E fazendo isso, você acha mesmo que ninguém mais vai se machucar, Ana? Enquanto não pegar esses caras, enquanto a gente não descobrir o que tá acontecendo e por que eles estão fazendo isso? Mas a gente sabe por que eles estão fazendo isso, Joey. Por causa do meu pai. Isso é tudo culpa dele. Só dele. Se ele não tivesse fechado essa maldita fábrica, isso não estaria acontecendo e o Max não estaria assim. E se isso não for culpa do seu pai? Fala sério, Joey. Pensa dessa forma, e se não for culpa dele? E se isso não tiver nada a ver com a fábrica ou não tiver nada a ver com o seu pai?
Então é culpa minha, Joey? Você tá querendo dizer que isso é culpa minha? Foi o namorado meu que fez isso? Porque eu saiba, eu só namorei com o Matheus. Foi o único. E ele não tem capacidade pra fazer isso. Olha só, eu só fico assustada do jeito que você fala, com raiva do seu pai. Eu acho que você não deveria ficar com tanta raiva dele assim. Se a minha vida, Joey, é um inferno por causa dele, você quer que eu fique como? Para de querer achar bondade no meu pai. Parece que você esqueceu o que ele fez com você. Aí, Joey, pra onde foi que ela foi? Eu não sei, mas vai atrás dela. Porque nada tira da minha cabeça que a Ana tá querendo fazer alguma coisa. Que tipo de coisa você acha que ela tem coragem de fazer? Ela tem coragem o suficiente de ir atrás dessas pessoas pra se vingar do pai dela. Peraí, Joey, você tá querendo... Eu só tô dizendo, Max, que eu conheço a Ana o suficiente pra saber que isso já passou pela cabeça dela. Isso é um absurdo o que você tá falando, Joey. A Ana não seria capaz de fazer uma coisa dessa. Mas você não conhece a Ana como eu conheço, Max. E eu sei o que ela é capaz de fazer. Por quem ela ama. E pelo jeito que ela falou, ela já planejou tudo, Max. Eu já vi a Ana fazer muita besteira. Mesmo que depois ela se arrependa. Dias de paz, dias a mais, dias que não deixaremos para trás. Oh. Vivemos esperando o dia em que seremos melhores. Melhores no amor, melhores na dor, melhores em tudo. Oh, oh, oh. Vivemos esperando. Anda. Fica comigo, Ana. Por favor. Fica comigo. Se você gosta de mim, de verdade, então fica comigo. Second glass of wine that did it.
There was something about that kiss. Girl, it did me in. Get me thinking. I'm thinking. All of the things that I've been feeling. It's time you hear them. In case you didn't know. I'd be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know, you got all of me. I belong to you. Yeah, you're my. In case you didn't know, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you. Even though I don't tell you all the time, you had my heart a long, long time ago. You